Se quiser lutar conosco, é melhor trazer um navio de guerra. Esta é a frase dita por Ben Beckman, o misterioso primeiro imediato dos Piratas do Ruivo. Dizem as lendas que seu nível de poder pode ser comparado com Shanks. Mas qual seria esse poder? Como Ben Beckman luta? O que realmente aconteceu entre ele e o Almirante Kizaru? Beckman está acima dos outros comandantes ou são apenas lendas e mitos espalhados pelos mares? Quer saber mais dos segredos desse personagem? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Hoje trazendo um vídeo de Ben Beckman, esse misterioso personagem. Mais perguntas do que respostas, apareceu 3 vezes. Um personagem extremamente hypado pela fandom de One Piece. Todo mundo acha que o Beckman é um dos mais poderosos. Eu fiz uma votaçãozinha no meu Instagram e confesso pra vocês que o Beckman ganhou disparado, vindo por Marco logo na sequência, o que é bem estranho porque o Marco já vimos em ação contra 3 almirantes e o Beckman lutando apenas com um cigarro na boca. Mas é muito curioso como Oda narrativamente torna esse personagem realmente alguém poderoso, alguém que nem apareceu na série, não mostrou nada, mas que permeia a mente dos fãs como sendo alguém comparável ao Ruivo. Então eu trouxe um vídeo para destrinchar um pouquinho das passagens desse personagem, como pode ser a sua habilidade de luta, o seu poder, e explicando exatamente o que aconteceu naquele momento em que Kizaru levantou as suas mãos. Assiste até o fim porque tá bem legal esse vídeo. Se você é novo no canal, aproveita para se inscrever, escritor Mangalático, dispara o like. E agora com vocês, todos os segredos de Ben Beckman. Então vamos lá, como o primeiro imediato dos Piratas do Ruivo, Beckman pode ser considerado como tendo sim uma habilidade de combate significativa, ao mesmo tempo que não vimos nada sobre ele. Isto é uma obra de construção genial que Oda cria. Beckman e Shanks e todos os piratas do Ruivo não tem eventos o suficiente para sabermos o que eles podem fazer. Mas o que temos certeza é, eles são fortes pra caramba. Eles são uma tripulação pequena, compacta, sem frotas ou armadas. Não à toa Shanks e seus piratas foram classificados como a tripulação mais equilibrada e inexpugnável no capítulo 957, dando ênfase principalmente na força dos mundialmente conhecidos comandantes Lucky Hu, Yasop e claro Ben Beckman. Inexpugnável significa literalmente que é impossível se apoderar pela força. Algo inconquistável, uma verdadeira fortaleza. A tripulação de Shanks é atualmente a que a de Roger foi um dia no passado. Bom, 12 anos atrás, Beckman derrotou sozinha a tripulação dos bandidos da montanha de Higuma, usando apenas um cigarro, que por si só já é bem engraçado. Mas claro que ele também utilizou o seu rifle com uma clava, que é um poder até fácil de se explicar, o mais fácil de toda a série, simplesmente bate com sua arma. Mas tirando essas passagens engraçadas, a referência clara do episódio das recompensas, que Beckman está em outro nível, sim, é real, porque é o único comandante Yonko junto de Hu e Yasop a serem citados no meio dos imperadores. A parte mais emblemática desse casca grossa é no final da Batalha de Marineford, onde o almirante da marinha Kizaru optou por não se envolver com Beckman quando este o manteve sobre a mira da sua arma. E embora Kizaru tivesse lutado com Marco antes e até mesmo contra o próprio Barba Branca, aqui ele cedeu. Eu gosto muito dessa cena porque ela gera muito debate entre os fãs. Alguns acham que Kizaru se rendeu por um momento e outros acham que Kizaru foi apenas sarcástico, que não deu a mínima. Eu vou dar minha visão de como eu interpretei esta passagem. Bom, vamos tentar destrinchar esta cena. Kizaru se prepara para atirar em Luffy, mas Ben Beckman aparece e diz para ele não se mover. O almirante então levanta suas mãos em rendição e reconhece quem estava mirando a arma para ele. Mas embora tenha dado uma pausa e levantado as suas mãos em uma aparente rendição, Kizaru, logo na sequência, continuou o que Beckman
tentou impedi-lo de fazer, que era na verdade atacar o Luffy, sugerindo que o Kizaru não tinha sido realmente intimidado pela presença de Ben Beckman. Vamos lá, primeiro de tudo, o Kizaru estava realmente recuando para Beckman ou ele estava apenas sendo sarcástico e brincando com o primeiro imediato do Ruivo? Esta dúvida ocorre porque Kizaru diz isso em seu tom usual, sem qualquer surpresa na voz. No entanto, é exatamente por isso que eu acho que pode ter sido uma reação legítima. Kizaru sempre soa assim. Não importa em qual luta, é o mesmo tom sempre. Almirante Z, Marco a Fênix, o Rei das Trevas, Supernovas. Na minha visão, sim, Kizaru se rendeu por um momento. Oda nos mostra três painéis bem importantes aqui. O rosto de Luffy desmaiado. Então Beppo entrando com Luffy dentro do submarino de Law. E então o rosto pensativo do almirante Kizaru. Na sequência, Kizaru então levanta sua mão para atirar em Luffy. A indicação clara aqui é que Kizaru estava prestes a atirar na cabeça de Luffy antes de Beppo levá-lo para dentro do submarino. Esta foi a última chance de Kizaru de conseguir uma morte confirmada em Luffy antes que ele estivesse fora da linha de visão de todos os marinheiros. No entanto, ele acaba desistindo desta chance porque Ben Beckman o ameaçou com a sua pistola. Ele permitiu que Beppo conseguisse levar Luffy com segurança para dentro do submarino, sim, por causa de Beckman. Isto é uma façanha até maluca, não importa o quanto você subestime isto com talvez a desculpa de Kizaru ser sarcástico. O almirante só voltou a atacar até que a Okiji congelasse o mar, provavelmente tirando a atenção de si mesmo. O que reforça muito que Kizaru não trollaria nesta cena, que ele não gosta de deixar piratas fugirem. Ele capturou 500 piratas na fúria depois que o Rei e os Chapéus de Palha escaparam em Shabold. Esse é o almirante Kizaru. Não há nenhuma razão para ele desistir do tiro final apenas por causa de uma brincadeira. Ele teve uma chance fácil de matar Luffy de antemão. Beckman o ameaçou, ele acabou perdendo esta chance. Agora, a última questão que se levanta: se Kizaru se sentiu ameaçado, por que logo na sequência ele veio atacar de qualquer maneira? Primeiro que ele não notou Beckman chegando ao seu lado. Haki de observação requer foco e concentração. A de Kizaru estava em atirar em Luffy. Se ele fizesse isso, não poderia focar em um inimigo perigoso que estava ao seu lado. Mas depois disso, ele estava de olho em Beckman. E sair dali não é tão difícil para o almirante. Afinal, ele também é um monstro. Por que Beckman não atirou quando Kizaru atacou na sequência? Esta é bem simples, porque os piratas do Ruivo nunca tiveram intenção de lutar com ninguém em Marineford. Eles foram parar a guerra. Atirar em um almirante iria encerrar qualquer tentativa de diálogo que Shanks fosse tentar. As ordens eram ameaças, intimidação, mas não atacar. Isto ficaria caso recusassem parar a guerra. Então, partindo desse pressuposto que Ben Beckman realmente conseguiu intimidar momentaneamente Kizaru, dá até para tentarmos descobrir qual o poder desse personagem. Como mostrado durante o arco do arquipélago de Shabold, o almirante Kizaru foi capaz de reagir casualmente a um tiro disparado em direção a ele e se tornar intangível, deixando a bala passar por ele sem causar qualquer tipo de dano. Isto significa que, para Ben Beckman ferir Kizaru, suas balas precisariam ser feitas de pedra do mar, o Kairoseki, ou teriam que ser infundidas com Haki. O problema é que, mesmo que sejam feitas de Kairoseki ou infundidas com o seu Haki, as balas se movem muito lentamente para atingir Kizaru, porque ele tem Haki de observação e pode, de forma mesmo que limitada, se mover na velocidade da luz. No começo eu fiquei um pouco perplexo sobre como Beckman poderia representar uma ameaça
para alguém como o Almirante Kizaru. Mas com os capítulos atuais de Wano, uma luz veio à tona. Eu acredito que Beckman talvez seja capaz de utilizar o haki avançado que pode ser emitido a uma curta distância, o mesmo que foi explicado no arco de Wano. Detalhe que esse haki que o Luffy está aprendendo já surgiu em Marineford quando os três almirantes conseguem parar a onda de choque do Barba Branca. Se lembrem que haki em Marineford era embrionário, mas o Oda já colocou algumas coisas em destaque. E sim, os três almirantes utilizaram o haki de fluxo nesta cena. Então Beckman pode usar o seu haki de armamento normal para tornar suas balas prejudiciais aos usuários de Logia. E claro, usar uma versão avançada, quem sabe para impulsionar as suas balas em velocidades muito maiores do que o normal. E claro, quem sabe conseguir até mesmo causar dano de dentro para fora. Não sabemos para onde o Oda vai levar o Ryu-On. Isto explicaria porque ele poderia machucar Kizaru. Oda gosta de nomear e basear piratas de One Piece em piratas do mundo real. Gold Roger, a exemplo, tem diversas inspirações. Ele é baseado no pirata do mundo real chamado Oliver Levasseur, que dizem as lendas que quando ele estava prestes a ser enforcado pelo crime de pirataria, ele tinha em seu pescoço um colar contendo um criptograma de mais ou menos 17 linhas. E antes de morrer, ele jogou este colar em meia multidão enquanto gritava: "Aquele que puder entendê-lo, encontre o meu tesouro." Soa bem parecido com o que já vimos. O legal é que esse colar até hoje não foi decifrado e o tesouro continua solto aí. Bom, mas Roger também foi baseado em outro pirata que era considerado o rei dos piratas do mundo real, Henry Avery. E curiosamente, se você pesquisar um pouco sobre Avery, vai descobrir que a sua tripulação costumava se referir a ele com outros nomes, como Long Ben ou Benjamin Bridgman, que é extremamente parecido com o de Ben Beckman dos Piratas do Ruivo. Então, o Oda também utilizou o conceito de um pirata lendário para construir o personagem Ben. Bom, Beckman parece ser um estrategista monstruoso e um homem altamente inteligente. O seu cartão Vivrecard nos diz que Beckman tem o QI mais alto de qualquer personagem que foi apresentado lá na saga do East Blue. Isto pode ter alguma ligação com Johan Beckman, o autor científico do mundo real e o homem que cunhou o termo tecnologia. Fora isso, no Vivrecard é dito que ele é incrivelmente poderoso em termos de combates físicos, um poder que é comparável ao do Ruivo, e a existência desse homem é temida até mesmo pelos mais poderosos do Novo Mundo. Eu simplesmente adoro esta passagem. E o fato de Ben Beckman ser mais inteligente do que Kuro, Krieg, Arlong e todos os outros residentes do East Blue apresentados nesta saga, e isto inclui até mesmo Dragon, o pai de Luffy, é uma loucura pensar sobre que tipo de monstro acaba tornando o Ben Beckman. Em termos de personalidade, esse cartão da Tabuki também diz que Shanks pode ser comparado ao Sol, sempre alegre e disposto. Já Beckman seria a Lua, quieto e frio. Mas afinal, Ben Beckman está tão assim acima dos outros comandantes dos Yonkos? Na minha sincera opinião, não. Se lembrem que escalas de poder em One Piece é algo estritamente restrito à mente dos fãs. Marco lutou contra três almirantes. Katakuri é um monstro só pela sua existência. King e Shiryu devem seguir o caminho do escalonamento narrativo da trama, de que o próximo inimigo é sempre mais forte do que o anterior. Então isto significa que Katakuri, Marco, King e Ben Beckman são comparáveis no quesito de habilidades de luta, porque eles são o que equilibram a capacidade de luta do imperador a qual seguem. Mas aqui chegamos em um ponto de discussão bastante válido e interessante, e que aí sim colocamos Ben Beckman em outro patamar. Geralmente há uma lacuna enorme na força entre os capitães e os primeiros imediatos, e somente três tripulações até agora isto não veio a ocorrer. Não temos uma lacuna narrativa de poderes para Roger e Rayleigh, Luffy e Zoro, e claro, Shanks e Ben Beckman. Luffy e Zoro sempre foram bastante próximos em termos de níveis de poder, e eles ainda estarão assim quando vierem a atingir o seu auge de força.
Roger e o Rei das Trevas eram provavelmente o mesmo que Luffy e Zoro caminham para ser. E se o databook do cartão Vivrecard diz que Ben Beckman é comparável a Shanks e o próprio Branil coloca ele como algo inexpugnável, então significa que sim, eles também são bem próximos. Ao mesmo tempo, se olharmos Big Mom, ela é claramente muito mais poderosa do que Katakuri já foi um dia. O mesmo com Kaido e King e, claro, Barba Branca e Marco a Fênix. Veja bem, Luffy, Zoro, Roger, Rayleigh, Shanks e Ben, eles são mais como um duo, uma dupla que ficou mais forte juntos. Portanto, faz sentido que sim, eles estejam sempre muito próximos em níveis de poder. Então, se assumirmos que cada um dos Yonkos está sempre próximo um do outro nas questões de níveis de poderes, então Ben Beckman seria claramente mais forte do que qualquer outro comandante, porque ele está muito mais próximo do seu capitão. Ele é o Zoro de Shanks. Isto faz muito sentido por conta das diferentes estruturas da tripulação dos Yonkos. A equipe de Big Mom, Barba Branca e Kaido são enormes, gigantescas, com infinitos membros, enquanto a equipe de Shanks é muito menor e compacta. As equipes têm dinâmicas diferentes, mas são balanceadas. Quanto menos membros, mais fortes, obviamente, eles devem ser. A equipe de Roger tinha um monte de grandes nomes, pelo menos 3 pessoas que poderiam ali lutar diretamente contra os Yonkos atuais da série. E essa força em nomes compensa a grande força em números que as outras equipes têm. Não há nenhuma outra maneira de se tornar inexpugnável e lidar com tripulações tão grandes quanto exércitos, a não ser que seus rebatedores sejam pesos pesados. Barba Branca compensou essa força em nomes com sua própria grande frota de 16 divisões. Shiki fez o mesmo tendo uma armada inteira. Big Mom e seus 85 filhos. Kaido com seu exército de feras. De que outra forma você pode esperar que um Yonko com apenas 6 ou 7 membros de tripulação possa fazer frente com equipes que têm 5, 10, 20 mil homens? Eles precisam ter pessoas extremamente poderosas no topo. Um homem comparado em nível de poder com Shanks, o Ruivo não deve nunca ser subestimado. Quando ele aparecer, você tem 2 opções: chamar um navio de guerra ou então... E é isso, galera. Esse é Ben Beckman. Eu gosto muito desse personagem, apesar de parecer pouco. Eu também sou bem hypado com ele, sou bem sincero com vocês. Acho que ele está sempre próximo do que a narrativa da série coloca. É difícil colocar um personagem com Beckman secundário, primeiro, para realmente ter essa presença que o Shanks tem. Mas eu acho que sim, ele vai dar muito trabalho para quem tentar enfrentar ele. E aí, Ben Beckman é o comandante mais forte? É seu personagem favorito? Deixa aqui embaixo sua opinião, quero saber o que você acha. Meus amigos, até o próximo vídeo, valeu por assistir, fui!